aqui é linda. Se viver não é tão bom assim, morrer não deve ser tão ruim, né? E você, está preparado para a morte? Está preparado para se jogar na vida? Thank you.
E eu fico, até quando? Todos os dias é tudo sempre igual. Acordo às 4h40 da manhã, corro, corro para não perder a hora. Corro até meu quintal, visto minha roupa que está gelada e úmida, pendurada em um varal verde. Todos os dias, tudo é sempre igual. Após as 4h40 da manhã, corro, corro, corro para não perder a hora. Corro até meu quintal, visto minha roupa que está gelada e úmida, pendurada em um varal verde, presa com pregadores vermelhos. Todo dia, tudo é sempre igual. Todo dia, tudo é sempre igual. Oi, bom dia, boa tarde, tudo bem? Oi, bom dia, boa tarde, tudo bem? Oi, bom dia, boa tarde, tudo bem? Eu acho que vai chover. Chove chuva, chove sem parar. Chove chuva. Chove chuva, chove sem parar. Chove chuva, chove sem parar. Chove chuva, chove sem parar. Oi, você é casada? Não. Tem filho, periquito ou papagaio? Não. Então não tem nada a perder. Oi. Oi. Você é casada? Não. Tem filho, periquito ou papagaio? Não. Então não tem nada a perder. Quer uma salada? Uma alface? Sem azeite. Salada para dois, por favor? Então quer dizer que você não tem filho, periquito, papagaio e nem cachorro? Não. Então não tem nada a perder. A vista daqui é linda. É mesmo? Dá até pra minha igreja matriz? Será que machuca? Ah, só um pouquinho. Será que machuca só um pouquinho mesmo? Meu, só um pouquinho. Nós poderíamos pular de mãos dadas. Será que machuca? Ah, gente, fala sério. You say the road is black, and don't you come back no more.
Senha 1, guichê 1. Atenção, senhor Oscar. Favor comparecer no balcão número 2 da porta de entrada do céu. Pois não? Consta no nosso sistema que nos seus 65 anos de vida só foram pagos 25 de IBC. IBC? O que é isso? Sim, imposto do céu. Portanto, sua entrada não será permitida. Adiós! Eu sempre quis beijar um cotovelo como esse. A fila andou, meu bem. Vamos embora, meu pão de queijo azedo. Perdeu, Playboy. Vapo. Ela me deixou. I can't skip it.